Maisy, pra cá. Virou festa agora, né? Virou festa, olha, entalou a bunda, amor. Dom, não passa. Dom, você não passa em nosso gordo. Passou. Vamos, pra casinha, vamos. Vamos pra casa. Vamos. Pra casa. Vai, Dom. Pra casa. Você também, vai. Dá pra sair por aqui, trouxa. Olha, yeah, nós não vamos. Entrar, não. Vem, Dom. Maisy. Vamos. Bora. Vou pra casa, tá? Tchau. Vamos, amor, vamos pra casa. Tchau, filho. Tchau, Maisy. Tchau. Você vai junto? Ir. Por que você quer ir? Ei? Você quer ir ou você quer ficar com a Maisy? Você quer tanto ir assim pra casa? Quer ir pra casinha? Não. Vamos, então. Tamo junto agora. Tamo junto. Vamos pra casinha. Aqui, vem de casinha. Vamos de casinha, vem. Vamos. Mas é destrambelhado. Vamos pra casinha, meu amor. Quem é que vai embora pra casinha? Quem é? Dá uma patinha. Dá a outra. Aí, menino. Vamos pra casa. Vem aqui atrás, vem no seu cantinho. Hein, sabe o que eu vi? Que você sempre fala das músicas que eu posto aqui dançando no carro, dançando sozinha, dançando em qualquer canto. Então, o que vocês acham de eu lançar uma playlist aqui pra vocês? Mas minha playlist é bem aleatória. Tem Mamonas Assassinas, daqui a pouco já muda pro louvor, daqui a pouco já muda pro funk, é bem doida. Estão perguntando por que seu apelido é chocolatinho. Porque eu sou doce. Não, é porque, gente... Eu sou gostoso. Não, é. Não, mas olha, é porque eu chamava ele de chuchu, sabe? Chuchu. E ele não gostava, ele falava que negócio sem graça, sem sal, sem gosto. Eu gosto de chuchu. Mas você falou que era sem gosto. É. Aí, ele perguntou o que você gosta de comer. E eu falei chocolatinho. Mas você me come, não. Comecei a chorar, ele não entendeu nada. Então eu vou explicar pra ele, né, o que aconteceu. Que eu tava... Quando eu tava lá no auge, assim, fundo da minha depressão, sabe? Tipo, só pensava em morrer, essas coisas. Quem tem depressão entende o que eu tô falando. Depressão profunda. E só pensando nisso, aí eu colocava esses louvores da Damaris. Sabe? E aí a gente aprendeu a escutar também, gostar. E cara, vocês não tem noção que é você passar 3 anos e voltar a escutar eles. Fazia tempo que eu não escutava a Damaris, sabe? Vocês não tem noção que é voltar a escutar e você ver as promessas de Deus se concretizando. Você vendo as músicas, começa a se identificar, sabe? Eu escutava lá no fundo. O Dom que aprendeu a comer jabuticaba. Eu tiro o caroço, né? E olha o que ele faz. Ele chupa todo o caldinho e joga fora a casca. Vocês já assistiram essa série aqui? Eu e o Chocolatinho vai começar hoje, mas não sei nem como é. Eu tô sumida aqui hoje porque... Eu dormi e assisti série o dia inteiro. Hoje não foi um dia nada produtivo pra mim, a não ser agora à noite, que eu limpei toda a casa aqui do Marcinho, ajudei ele a limpar a casa. E a gente tá fazendo uma sopinha pra jantar. Mas, gente, hoje foi dormir e assisti série o dia inteiro. Essa tudo que eu ainda tô com sono, mas amanhã eu prometo que amanhã a gente vai conversar bastante. Vou deixar a caixinha de perguntas e vou responder a caixinha de perguntas. Mas agora eu vou terminar de assistir série. Maratonamos uma série hoje. Tchinho! Oi, amor! Linda, boa noite! Boa noite, pessoal! Será que a gente vai levar uma multa aqui também por limpar sua casa à meia-noite? Provavelmente. Credo, amor, não vamos não. Vou mandar lá pro seu apartamento, viu? Outra. Lança tá brava, bebê, que amanhã eu vou responder tudinho pra vocês. E olha aqui quem veio me ver hoje, meu...
você, meu amor. Oi, Tatá. Oi. Ai, que calinho gostoso, tô. Ai, que lindo. Que calinho gostoso. Vem, Dom. O Dom não tá nem aí. Aqui, Dom. Ele não tá nem aí. Cansado, todo mundo cansou, né, amor? Ai, que saudade. Vou sim, gente, vou continuar morando em Maceió. Não vou sair de Maceió. Às vezes eu vim pra cá visitar, mas ainda vou continuar aqui. Oi, tudo bem? Oi, a senhora é evangélica? Sou. Gente, eu não vou morar com a Emily e o Babau, porque agora eles vão ter a casinha dele, a família deles, né? Eu até prefiro morar sozinha, gosto. E vou continuar onde a gente tá hoje, mas a gente vai ser praticamente vizinhos, então vou estar lá mais lá do que cá. Então, foi maravilhoso, porque eu mudei pra cidade. Não. A Beatriz tá jogando água em todo mundo. Mas então, olha, porém, eu sinto muita falta da minha família aqui, entendeu? Do meu namorado. Mas o bom é que quando eu volto, eu tô com mais saudade e dou mais valor ainda. Gosto de morar lá. Sim, todo mundo me zoa por causa da minha voz de neném. Minha voz não evoluiu. Engraçado que minha altura evoluiu. As coisas tudo evoluiu pra mim, menos a voz. Não, gente, tô afastada não. Nós conversa todo dia. Mesmo, ó, acabei de sair lá de Maceió, ela já manda mensagem, ou eu já mando mensagem. É sempre assim. É, também quero saber. Ô, Tiz, você acha que o Chocolatinho tem que morar lá com a Tatá em Maceió? Sim. Viu? Digo nada. Ana Beatriz falou, tá falado, né, Tiz? Eu acho não. Que vai ser menina. É menino, menina, menino? Não! Menino? Ó, eu compartilho não. A coisa do Babau. Eu pode vir qualquer coisa desde que venha com saúde. Venha ali, vai ser menina, vai ser menina. E você, Ana, vai ser menino ou menina? Você é menina. Meu cunhado, eu tô aqui, ó, treinando pra cuidar de Sofia. Não, não, agora não. Eu pretendo curtir bastante tempo minha vida de tia. Daqui uns anos, na vontade de Deus, aí sim.